tarde, começando mais um Radar pela TV para todo o estado do Rio Grande do Sul. E no programa de hoje a gente traz um pouco da arte, da música que está pelas ruas de Porto Alegre e do mundo para tu curtir conosco. Vamos exibir uma matéria em que o Piá fez sair pelas ruas da cidade conversando com alguns músicos que mostram seu talento pelas calçadas. Tu também confere um videoclipe montado com músicos de rua espalhados pelo mundo todo tocando uma mesma canção. Conversamos ainda sobre o projeto Show Surpresa, que está sendo promovido por uma nova plataforma de financiamento colaborativo, o Nós Você. E fazendo um som e conversando aqui conosco, o Gabriel Severino, que leva sua música para as ruas de Porto Alegre. Começamos com um som e depois a gente conversa com ele, um pouco com ele sobre isso e outras coisas aí. Bora lá de som. É tempo de amar, my friend. A humanidade gasta energia com coisas inúteis, coisas inúteis. A humanidade gasta energia com coisas inúteis, coisas inúteis. E a classe alta sempre contemplada, a minoria privilegiada, desviando, sonegando impostos, modernos castelos, luxuosos estádios. E a classe média bem politizada, armando protesto, bandeiras e faixas. E o tolo que não entendeu a causa, quebrou as paradas, que formou a emboscada. E se trancar as ruas do sistema, spray de pimenta, bala de borracha. E o povo pobre sem educação e nem informação para o discernimento, escravizados pela propaganda, é massa de manobra, boi de piranha. Envenenados na comida, em cima da mesa da sua família, contaminando assim o organismo, cerrando o sorriso de nossas crianças. Envenenados na comida, em cima da mesa, sua família, supermercados, marcas famosas, com substâncias proibidíssimas. Já está na hora de ceder e deixar o amor de Deus bater em sua porta. Já está na hora de ceder e deixar o amor bater em sua porta. Já está na hora de ceder e deixar o amor. Uma nova experiência em eventos musicais. Tu tem curiosidade musical? Então vai curtir esse projeto aqui. O Show Surpresa, Mariana Martins, produtora cultural, que está lançando essa função aí. Como ela funciona, Mariana? Então, Domício, o projeto do Show Surpresa, né, ele tem três pontos assim, que eu diria que são fundamentais. Primeiro, que é claro, uma atração surpresa. Então, é até uma provocação para que o público vá e vá muito aberto, né, e muito disposto a conhecer coisas novas, a conhecer novos artistas aqui de Porto Alegre. Então, realmente, a atração só vai ser revelada na hora do show, né? Outro ponto importante é que são só bandas e só artistas de música independente, de música autoral, né? Que eu vejo uma necessidade da gente criar mais projetos para esses artistas. E Porto Alegre está com uma cena incrível também, né? De bandas muito legais e artistas muito bons. Então, esse projeto é voltado para eles, né? Nunca vai ter uma banda cover, porque, enfim, o projeto é dedicado à música autoral. E também a gente procura fazer o show surpresa em eventos, em locais que sejam locais diferentes, né? Dos que a gente está acostumado aí normalmente, que não seja um bar ou que não seja um teatro. Então essa primeira edição, que vai acontecer no sábado, né, no dia 13, vai acontecer na Casa Liberdade, que é uma casa, enfim, um lugar onde as pessoas trabalham, né, convivem.
E a gente acredita... Espaço de produção cultural coletiva. Isso, exato. Lá tem vários projetos, várias empresas, né, que compartilham as despesas da casa e estão ali também para aprender e para trabalhar de forma mais colaborativa. Então, a gente entende que se tu faz num local assim, diferente, que já acolhe mais as pessoas, tu incentiva que elas interajam mais também. Porque outra coisa que eu noto é as pessoas, o público querendo interagir muito com os artistas, né? Os artistas querendo interagir com o público, mas falta um espaço que propicie mesmo isso, uma maior interação. Então, é o que a gente quer fazer mesmo, bem livre, para terminar o show, as pessoas chegarem lá e conversarem, né? Por que que tu fez essa música, o que que tava na tua cabeça quando tu compôs isso, para ser bem próximo mesmo do público com o artista. Falando em interação, até a plataforma que tu tá usando... Uhum. Para colocar o projeto, ela também tem essa questão da interação, né? Uma plataforma na qual as pessoas, de uma certa forma, é uma compra de ingresso antecipado. Não chega a ser um crowdfunding como é o dos outros modelos tradicionais, com recompensas ou com um produto específico, mas sim para propiciar esse evento. Queria que tu falasse um pouquinho sobre como ele está na plataforma lá. É, exato. A gente optou por colocar, né, o projeto no nós.você. Tem muita ideia do Catarse, do financiamento colaborativo, né? Mas ele não, diferentemente, ele não faz um CD, um filme, um documentário, enfim. Ele é mais voltado para encontros, né? Encontros significativos e é muito voltado para a experiência desses encontros, né? Então, a gente optou por colocar o evento ali porque dá certa segurança também. A gente pode prever e falar, ah, olha, o valor do nosso show surpresa é tanto, né? A gente consegue colocar isso na venda antecipada dos ingressos, mas é muito mais que uma venda antecipada, porque as pessoas vão ali, vão participando e elas fazem o encontro acontecer junto com a gente. E além disso, tem toda uma interação, né, entre as pessoas. A gente trabalha muito com isso da comunidade. Então, tu já te inscreveu, eu peço para tu tentar conseguir mais gente, mais amigos, e a gente faz juntos o encontro acontecer. Isso é muito legal. Pois é, uma plataforma que a gente ainda vai trazer o pessoal aqui para conversar um pouco mais sobre isso, para as bandas entenderem, artistas entenderem como podem lançar projetos lá também. Mas o importante é dizer que está lá o projeto no nós.vc. Então, tu passa lá, tu pode já comprar o teu ingresso antecipado para esse show surpresa. E o show surpresa vai acontecer e também pode chegar o pessoal na hora comprar ingressos também, né? Isso, exato. A gente pretende né, conseguir o número mínimo pelo Nós Você para dar essa segurança para a banda, porque eu vejo que isso é um problema também. Às vezes as bandas fazem shows e elas não sabem se vão tocar para 5 ou para 50 pessoas, porque o Facebook, né, a confirmação de Facebook não quer dizer de fato que as pessoas vão ir nesse show. Então, ajudando e comprando ingresso antes é uma segurança para a banda. E tem tudo isso a gente começar a interagir mesmo antes do show e a criar o projeto juntos, né? Beleza, Mariana. Pessoal, apareça seu e-mail e também participe lá, entre em contato com a Mariana para, de repente, trocar ideias sobre o teu projeto musical também. Daqui a pouco, pode ser, a surpresa pode ser você. Claro. Valeu, Mari. A gente curte um pouquinho mais de som aí do Gabriel Severino. Daqui a pouco, tem mais coisa no radar. Sempre tem. Roda aí. Já salvar-se as portas de Judá, herdarão a terra como a sua herança, e os que amam o seu nome habitarão nela, assim no céu como também aqui na terra. Bendito seja Já, Deus da nossa salvação, que com a palavra viva ditou toda a criação. Salva-me, ó Senhor, e livre da aflição, pela tua misericórdia bate todo o coração. Bate todo o coração, oh, oh, oh.
misericórdia aos que ralaram a vida inteira por uma casa na areia, casa de areia. Olha a onda, olha a onda, olha a onda, olha a onda. Olha a onda. Tempestade temporal, aquecimento global. Cai o céu e sai o chão, Lotus nasce do lixão. Pede desculpa, te ajoelha, chama teu santo e te aconselha. Eu vou edificar minha casa em ti, vou abdicar do que faz mal. Eu sei que Jajá me quer sorrir, não vou mais tremer no vendaval. Eu vou edificar minha casa em ti, vou abdicar do que faz mal. Eu sei que Jajá me quer sorrir, não vou mais tremer no vendaval. Seguimos com o Radar de hoje, te convidando para um passeio cultural pelo centro de Porto Alegre, através desta matéria que o Piá fez, conversando com alguns artistas de rua para conhecer quem são essas pessoas por trás dos personagens que estão por aí. Roda! Enquanto pessoas vêm e vão apressadas pelo centro da cidade, outras, através de atividades artísticas, deixam o caos urbano mais suportável e aproveitam para tirar o seu sustento. E espera que a vida seja feita de ilusão. Pode até ficar maluco ou morrer na solidão. Minha casa hoje é mantida pela arte da rua. Dá para sustentar se trabalhar bastante, né? Eu aprendi a viver. Aprendi a dizer que se Deus me dá 30 reais, eu tenho que viver com esses 30 reais que Deus me deu neste dia. Quantas horas por dia, mais ou menos, trabalha? Entre 2 e 3 por dia. Toco aqui todas as quintas, sextas e sábados na Rua da Praia. Um público maravilhoso, pessoal muito receptivo. A parceria da Volta, lojas, os funcionários das lojas, todo mundo, pessoal sempre muito receptivo. Para mim, hoje, é muito bom. Como é que é a tua situação familiar? Não digo classe baixa, é uma classe média-média, sabe? Ali na média mesmo. Não falta nem sobra. Como é o Luan fora o músico de rua? Fora, sou um cara muito normal, sabe? O cara que passa o dia inteiro no quarto, tocando violão, sabe? Basicamente isso. Graças a Deus eu tive uma família que sempre me apoiou. Meus pais são músicos, então eu sou viciado em música hoje em dia. Foi muito complicado assim para chegar até aqui, porque até eu consegui angariar fundos para poder comprar equipamento, para poder arrumar parceria. Quando eu cheguei a Porto Alegre, meu coração ficou aqui em Porto Alegre, há 15 anos atrás. E de aqui não me vou vir mais, porque fui feliz. E trabalho nesse mundo imaginário de cada criança, de cada adulto e... O amor foi muito grande. Afinal, por que esses artistas estão na rua? Será que é dificuldade financeira, falta de lugares para se apresentarem ou amor pela arte? Luan, o que te levou a ser um músico de rua? A vontade de mostrar o meu som e a falta de espaço. Na verdade, tem espaço, mas eles não te pagam. Em 98, mais ou menos, eu perdi uma sobrina. E a última foto de vida que ela tinha era de palhaça, vestida de palhaça de um aniversário. E eu falei que ia fazer as crianças do mundo feliz. Só que aí eu saí do meu país para viajar país por país, fazendo arte, dando ilusão a cada criança que passasse por meu mundo. Você ser um músico de rua, você tem contato com as pessoas, você tem contato com diversas situações, as quais você não encontra em lugar nenhum. E a música de rua, para mim, é um começo de trabalho, como eu estou começando a minha carreira aqui na rua hoje, espero poder crescer, mas o meu início é aqui na rua e acredito que mesmo quando eu crescer ainda vai ter aqueles dias que eu vou vir pra rua, vou tocar na rua e o tocar na rua é o diferente, é o diferencial. Mesmo se tu tivesse condições financeiras,
tu continuaria tocando na rua? Claro, claro, isso aqui eu adoro trabalhar aqui. Eu ganhei pela rua um carinho. Tocar numa festa, tocar num aniversário, tu vai ter um carinho, tu vai ter uma atenção que inclusive é voltada só pra você. Mas a rua, apesar de muito desgastante que é o trabalho na rua, ela te traz o companheirismo das pessoas. A não rotina que tu tem na rua é o que me faz estar aqui. Não é tanto o financeiro que me move estar trabalhando aqui na rua. O que me move é mexer no mundo de cada pessoa que passa por minha vida. Quando as pessoas passam por minha frente, esses são os momentos lindos da vida. Com a roupa encharcada, a alma repleta de chão, todo artista tem de ir aonde o povo está. E aqui no estúdio também, o Jamiliano e o Severino fazem essa mão de ir pra rua. E tu, Gabriel Severino, já passou por... É bem uma questão mesmo de opção, porque tu já passou por... Tocou em várias casas de shows, fez muitas shows, viagens com a família, sarará. Em momentos também, tu largou essa parada aí e resolveu voltar a tua música pra rua, cara. Por quê, cara? A pergunta vale pros dois também, cara. Por que a rua? Eu acho que, eu na verdade, nem larguei a noite. Eu ainda toco em bares, né? Mas eu acho que tocar, quando tu aprende a tocar um violão, um instrumento, né? E aquela primeira vez que tu senta numa roda de amigos mesmo e tu toca para as pessoas ali, tu vê que tocar, o cara que gosta de música, nossa música é isso, é tocar para as pessoas, né? Então seja numa casa noturna, que muitas vezes é meio tarde demais, muita fumaça, mas é bom também, né? E a rua é ancestral isso, tu tocar para as pessoas, né? Só com uma diferença que a gente tem usado uma caixinha ali para uma contribuição espontânea, mas eu acho que o ofício do músico é tocar a música, né? Então, se for na rua ou não, não tem essa história de, ah, tá ruim aqui, então eles foram para lá. Tocar, o músico toca, arte, o músico faz música, seja onde for. Até o Jamiliano, que é um amigo nosso, que a gente formou esse projeto Som Central, né? Que é com outro irmão, Pablo Cia, da banda Roteira, o Daniel e o Leonardo Frodo, da banda Brilho da Lata, que é esse projeto Som Central, que a ideia é exatamente tocar sem... Não tem divulgação em lugar nenhum, na TV. A gente chega no lugar onde está quente ali e toca, né? E o nosso irmão Jamiliano, que está aí agora também, mas ele anda morando lá para o Rio de Janeiro, mas lá ele toca bastante também, né? Fala um pouco sobre a tua experiência. Está fazendo o Rio de Janeiro, direto tocando em então, metrô, como é que é? Então, há 10 anos atrás, eu saí de Porto Alegre, gravei meu primeiro disco. Falar mais próximo do microfone, por favor. O Severino também tocava na banda, né? Santíssima Trindade. A gente tocou aqui no Radar até uma vez. E aí a gente foi pro Rio de Janeiro lançar o disco lá. Na verdade, eu fui até Cuiabá, Mato Grosso, que meu pai mora lá, fui indo tocando. E quando eu cheguei no Rio de Janeiro, o bicho pegou e eu toquei nos bares, mas não tava conseguindo ganhar dinheiro. Então a gente começou a tocar na beira da praia, um saxofonista. E a gente ia do Leblon até o Arpoador tocando na beira da praia. E aquilo, na primeira música a gente saiu Billie Jean e umas bossa novas, algumas coisas. As pessoas já começaram a botar dólar e coisa. Né? Nossa, as pessoas estão gostando. E muita gente já passou assim, tipo, Farofa Carioca começou ali tocando também na Ipanema e tal. A gente começou com esse movimento de tocar na rua, na beira da praia. E depois chegou no inverno, em Rio de Janeiro faz um friozinho também. A praia não estava enchendo, a gente começou a ir pro metrô, dentro do metrô, tocar dentro dos vagões. E aí começou, a gente já faz uns 3 anos que a gente faz isso, e é proibido tocar no metrô lá, só que a gente toca mesmo assim. Às vezes vem um segurança tentar nos tirar, outros já nos conhecem, finge que não vê, outros... A gente já foi pra delegacia por causa aqui disso. O importante, aqui no Radar é liberado, é free fazer música, então a gente vai fazer mais um som aí, mais uma música... Nessa agora é a composição do Jamiliano. E lembrar que quem circular pelas ruas do centro pode dar uma parada, dar uma curtida, bota uma moeda. Que a galera tá por lá fazendo som. E é uma galera do reggae, uma galera de banda que tem conceito e sabe o que tá fazendo. Trabalha essas músicas como muita gente que tá na rua também. Não pensa que só o cara que tá na rua é porque o cara não sabe tocar alguma coisa. A galera tá por opção também. Bora lá de som então, gurizada. Grato pelas palavras da música. Feito. Vamos embora. Alegria da magia, energia purificar. Eu não desisto de lutar. Poesia profetiza, harmonia realizar. Eu não desisto de amar.
alegria da magia, energia purificada. Eu não desisto de lutar. Poesia profetiza, harmonia realiza. Eu não desisto de amar. Fazer da música experiência, um instrumento pra te libertar. A nova era já te espera. Um novo cântico vai ecoar. O amor tá nesse som, em toda inspiração, em todo acorde que aqui vibrar. Toda mensagem aqui pra te conscientizar, toda música pra te fazer dançar. Quero viver de música e som. Eu vou cantando, vou rimando nesse tom. Para os das antigas e pros que agora estão chegando, eu me apresento aqui de amiliano. Músico, poeta, até profeta às vezes sou. Não me conformo com o sistema Babilão. Só vaidade, consumismo, exploração. E a sua verdadeira essência, onde fica meu irmão? Pagar pra quê? Pra quê? Pra ver, pra ver corrupção. Pagar pra quê? Pra quê? Pra ter poluição. Pagar pra quê? Pra ter alienação. Pagar pra quê? O quê? Pagar pra quê? Pra quê? Cadê o pão? Pagar pra quê? O quê? Não estende a mão. Não. Pagar pra quê? O quê? Falta de união. Pagar pra quê? Cadê a educação? Alegria da magia, energia purifica. Eu não desisto de lutar. Poesia profetiza, harmonia realiza. Eu não desisto de amar. Alegria da magia, energia purifica. Eu não desisto de lutar. Poesia profetiza, harmonia realiza. Eu não desisto de amar. E amanhã tem mais Radar ao Vivo, às 6:30 PM, mas eu não volto não amanhã. Faço uma pequena pausa de férias e o Piá assume as funções da apresentação do programa e eu volto na outra semana. Mas continuem ligados no Radar, tem muita coisa boa rolando por aí. Tchau, tchau, até mais.